Olá, amigo internauta, seja muito bem-vindo a mais um programa Web Esportes. E você sabe, o Web Esportes é o programa que conta a história dos nossos atletas, dos nossos dirigentes, de diversas modalidades esportivas de Lages e também da região. E a partir de agora você pode participar conosco através do WhatsApp com o número 99074900 e também através do Facebook. Já estamos ao vivo no Facebook da Imagem TV. Vai lá, curte a nossa página, curte a fanpage da Imagem TV e acompanhe ao vivo. Nosso colega Johnny vai estar aqui lendo todas as mensagens de vocês, falando, mandando abraços, enfim. Quer participar conosco? Quer fazer o programa junto com a gente? Vai lá na fanpage da Imagem TV e participe. Você pode mandar sua mensagem, pode mandar pergunta, até porque hoje o programa é muito descontraído. Nós já estávamos aqui nos bastidores e elas vieram hoje aqui para levantar o astral. Então, se você está na sua casa aí sentadinho, ó, já arrasta um pouquinho a mesa para o lado, tira a cadeira, abre um espaço aí na tua sala, no teu escritório, porque hoje é dia de recebermos elas, a Nicole e a Sandra Zumba. Vocês sabem o que é Zumba? Conhecem a Zumba? Enfim, hoje vocês vão ficar sabendo de tudo. E neste programa, nós vamos começar de uma forma diferente. Então, para abrir com um alto astral o nosso programa, eu convido elas, Nicole e Sandra, para já começar agitando. Então, com vocês, Zumba no Web Esportes! Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, dance, dance. Shut up and dance, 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 dance. Deja ya de hablar, échate pa' acá. Voy a ponerme serio pa' que vea que es verdad. Muévelo pa' adelante, muévelo pa' atrás. Mueve de completo hasta que no pueda más. Muévelo pa' adelante, muévelo pa' atrás. Mueve de completo hasta que no pueda más. Muévelo pa' adelante, muévelo pa' atrás. Mueve de completo hasta que no pueda más. Mueve de completo, mueve de completo, mueve de completo hasta que no pueda más. Mueve de completo, mueve de completo, mueve de completo hasta que no pueda más. Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, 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 dance. Essa foi, então, a recepção calorosa das meninas. Então, enquanto as meninas se assentam aqui, Sandrinha, Nicole, sejam muito bem-vindas. Enquanto elas pegam aí um fôlego para depois poder falar um pouquinho mais da Zumba, nós vamos, então, fazer os nossos destaques. Então, meninas, tudo certinho? Tudo, tudo. Sejam muito bem-vindas. Nós agradecemos. Obrigada pela oportunidade. Tranquilo o ar aí, já deu de respirar, beleza? É a emoção de estar aqui também. Ah, coisa boa, nós é que nos emocionamos. Foi muito jóia, então daqui a pouquinho nós vamos falar um pouquinho mais sobre a Zumba, vamos contar um pouquinho da história, aonde você pode participar da Zumba, praticar a Zumba, enfim, tudo. Então se você tem uma dúvida, tem alguma sugestão, quer falar alguma coisa, mandar um recado para as meninas aqui, não esquece, você pode participar conosco através do WhatsApp,
pelo telefone 99074900 e também pelo Facebook da página Imagem TV. Não esqueço, nós estamos hoje também com o nosso assistente de palco, o grande Johnny. Seja bem-vindo de novo, Johnny. Obrigado, estamos aí novamente. E para o pessoal que quiser participar, como é que faz mesmo, Bigu? A galera que quiser participar, então a gente está aí ao vivo no Face da Imagem TV. Pode estar acessando lá, tá curtindo e mandar sua mensagem que, à medida do possível, a gente vai estar lendo aqui ao vivo. Bacana. Então, olha só. Mais um convite. Participa conosco, manda sua mensagem através do WhatsApp, manda sua mensagem através do Facebook, curta lá a página Imagem TV e acompanhe ao vivo conosco. Vamos, então, ao que é de praxe no nosso programa, ou seja, aqueles destaques esportivos, as conquistas e o que aconteceu aí em algumas das modalidades com alguns de nossos atletas, de nossos dirigentes. Vamos começar hoje com uma justa homenagem. Olha só, no dia 25, na semana passada, o Miller vai soltar algumas imagens para vocês ali, aconteceu uma homenagem, então, ao nosso querido amigo Luciano Borsato, ele que hoje comanda aí as escolinhas de futsal Pedro Borsato. O plenário Nereu Ramos da Câmara de Lages esteve aí lotado nessa terça-feira para a sessão solene em homenagem à Associação Desportiva Pedro Borsato. É um projeto social de iniciativa ao desporto, desenvolvido junto à comunidade da Igreja São Judas, no bairro Copacabana. Esse projeto aí do Pedro Borsato surgiu no ano de 2012 e atende hoje aí a mais de 400 crianças que participam dessa modalidade. Olha que bacana algumas imagens ali do plenário lotado com a criançada aí que faz parte desse projeto. É um projeto social muito bacana, envolve muita gente, além das crianças que participam, envolve também seus pais, fortalece os vínculos aí de amizade, além de todo o trabalho que existe por trás da modalidade esportiva, né, de respeito, de educação, enfim, de formação de cidadania. Então, parabéns, uma justa homenagem mesmo à Escolinha Pedro Borsato. Queria mandar um abraço especial aí ao nosso amigo Luciano Borsato, que desenvolve e está à frente hoje deste projeto. Está aí a imagem dele, feliz da vida com esse belo projeto aí desenvolvido lá na comunidade da Igreja São Judas, no bairro Copacabana. Aliás, tem Zumba no Copacabana também, não tem? Tem Zumba. Tem. Vamos falar os locais daqui a pouquinho, então, também. Tá, Johnny, deixa eu me intrometer um pouquinho. Por favor, Johnny. O pessoal tá querendo saber por que nós não dançamos ainda. Ai. Estão questionando por que nós não dançamos. A Tassiane mandou, por que o Johnny e o Tyrone não estão dançando ainda? Ah, Tassiane, um abraço, minha querida Tassi. Fica pro final. Vamos intimados. Então mantenham-se ligados aí. Pode ser que em breve o Tyrone esteja dançando. É ao vivo para vocês. Nós vamos chamar o Miller não aqui também. Não perca essa oportunidade, é única, gente. Aliás, o Miller que fica atrás dos bastidores aqui das câmeras, o Miller já estava dançando a mil. Daqui a pouquinho ele vai estar aqui à frente às câmeras também, mostrando todo o seu talento de dança. Contagia todo mundo, é assim mesmo. A Zumba tem esse alto astral mesmo, né? Esse poder de contagiar as pessoas. Tassi, vamos pensar aí direito na sua proposta e quem sabe a gente dá uma colher de chá aí com uma palhinha. Fomos intimados. Vamos cumprir, será, amigo? Vamos ver, aguardem. Aguardem, cenas do próximo capítulo. Um abraço à nossa amiga Tassi, que está sempre ligada aí no programa. E semana passada estiveram aqui falando um pouquinho mais sobre corrida, enfim, foi muito bacana o projeto aí do grupo Corre Lages, tá certo? Um abraço a todos. Saímos então da homenagem do Pedro Borsato, vamos então a uma modalidade competitiva também, que é o xadrez. Olha só, o xadrez sempre trazendo ótimos resultados para Lages. O Colégio Sedup foi palco da Copa Cávio Desk de xadrez. A competição aconteceu no sábado, no dia 22 de outubro, e reuniu mais de 76 enxadristas de Lages e também de Otacílio Costa, que disputaram aí 5 partidas de 32 minutos em diversas categorias. A realização do projeto foi através do projeto Xadrez de Extensão do Cávio Desk, com apoio do Sedup, Fundação Municipal de Lages e também do Lages Xadrez Clube. O destaque da competição ficou por conta da participação da equipe de xadrez da Escola Municipal Juscelino Kubitschek,
que sob orientação da professora Kátia Ribeiro, que disputou aí a competição com 30 alunos e que desenvolve seu projeto na escola municipal há cerca de 8 anos, com muitos resultados na esfera cognitiva e na revelação de enxadristas para as diversas competições. Então tá aí algumas outras imagens aí deste evento que aconteceu lá no SEDUP, muito bacana, o envolvimento da criançada, olha só quanta galerinha. Verdade, né? Olha que bacana, né, Sandrinha? Uhum. As crianças ali com as camisetinhas de xadrez, enfim, lembrando que o xadrez é uma modalidade esportiva que mexe com o cognitivo, isso é, ajuda a fomentar as crianças a pensarem, né, na questão da lógica, da matemática, enfim, muito bacana, parabéns aí meu amigo Marco Cordeiro, ele que tem um programa aqui na imagem também. TV também, o programa Cult, muito bacana, que fala sobre livros, fala sobre leitura, enfim, uma parte mais cultural aí que só a Imagem TV tem para você. Tá certo? Muito joia a iniciativa do xadrez aí, parabéns a todos os envolvidos e esperamos vários e várias outros eventos como esse. Afinal de contas, esses eventos esportivos aí que mobilizam a galera das escolas, enfim, vale a pena todo o nosso destaque e nossas honrarias, tá certo? Saímos do xadrez, então vamos a uma atividade muito bacana. O pessoal lá da Flex mandou pra gente. Já aproveito e mando um abraço aí pro Ricardo, pra Roberta, pra todos os professores lá da Flex, que nesse final de semana, nesse sábado, fizeram um evento, ou seja, fecharam a rua, que é a rua Lauro Miller. É a Lauro Miller ali, isso, né? Lauro Miller, a rua, é isso mesmo. Isso. Às vezes me confundo um pouquinho com as nossas ruas. Uhum. Mas, enfim, foi um evento muito bacana e nós trouxemos aí algumas imagens para vocês. Esse evento aconteceu nesse sábado, no dia 29, que foi intitulado como o 8º Aulão Flex Academia. O evento aconteceu na rua Lauro Miller, que ficou fechada das 3 até as 6 da tarde, para que o público em geral participasse de várias modalidades ofertadas aí pela academia. Foram disponibilizadas lá musculação, bike, step, zumba, pilates, HIIT funcional, jump, crossfit, taekwondo e também o muay thai. As atividades tiveram então início às 3 e estenderam até às 18 horas. Além das atividades físicas ofertadas pela academia, ainda houve sorteio de vários brindes e uma grande promoção de descontos para novos adeptos de alguma das modalidades ofertadas aí pela Flex. O evento ainda teve um caráter social, pois solicitou aos participantes 1 quilo de alimento não perecível, que será revertido então em doações para o Lar Menino Deus. Então aí algumas imagens, a rua ficou lotada aí com várias pessoas participando. Essa aí é o Step, onde as pessoas lá na rua chamou realmente a atenção. Ou seja, a rua ficou fechada lá e a galera se apropriou da rua como uma forma de lazer e também de praticar exercício físico. Boa iniciativa, bem diferente também. Show, né? Nossa. Iniciativa bacana. Esses eventos é bacana que envolve não só aos participantes, sim, mas sim, também toda a comunidade, né, em geral, né? As pessoas que moram ali, enfim. Os equipamentos, né? De repente nunca sentou, passa por ali, aproveita conhece, já cria o hábito de praticar o exercício físico, que é, como nós professores, hoje a bancada cheia né, de profissionais da educação física aqui, né? A vovó tá aqui. A Sandrinha. Beleza, então, saímos deste evento da Flex e vamos então para o nosso último destaque, que é um evento que está acontecendo em Rio do Sul, ou seja, a OLESC, que são as Olimpíadas Escolar, né? E o nosso município de Lages está participando e já mandaram aí algumas imagens para a gente. Hoje a gente vai dar um destaque especial ao basquete, que foi a única competição que já terminou, onde começou o Regional Centro-Oeste das Olimpíadas Estudantis Catarinense, a mais famosa OLESC. Começou a partir deste sábado em Rio do Sul e a cidade de Rio do Sul aí que recebe mais de 1000 participantes. Participantes entre atletas, comissão técnica, arbitragem, organização, né? Todas as pessoas envolvidas aí nas diversas modalidades esportivas. Os atletas de 13 a 16 anos disputam 6 torneios em 4 modalidades, sendo eles futsal, vôlei, tanto no masculino como no feminino, handebol e basquete apenas no masculino. As 3 melhores equipes de cada competição passam para a etapa estadual, que será realizada em Caçador nos dias 17 a 21 de dezembro. A Regional Centro-Oeste da OLESC
conta com aí 25 municípios, sendo a nossa cidade de Lages a única com times em todos os 6 torneios. As cidades são das abrangências das agências de desenvolvimento regional, as ADRs, de Joaçaba, Videira, Caçador, Campos Novos, Curitibanos, Lages, Rio do Sul, Ituporanga, Ibirama e também Taió. E estamos passando algumas imagens para vocês do basquete, pois o basquete já conquistou, já finalizou a participação deles e conquistou aí o terceiro lugar. Então ficando Videira em primeiro, segundo Rio do Sul, terceiro Lages e quarto Campos Novos. Então com esta conquista, o nosso time de basquete, representado ali pela Pablo, nosso professor João, o famoso Pingo, que já esteve aqui na bancada do programa Web Esportes, conseguiram conquistar a vaga aí para participar da etapa estadual. Aí, mais algumas imagens do basquete. E esses foram, então, os destaques esportivos. Lembrando que a OLESC acontece até na quarta-feira, ou seja, as finais vão acontecer na quarta-feira. E na semana que vem nós trazemos a cobertura completa de todos os times do nosso município que participaram e estão participando da etapa Centro-Oeste. Mandamos a todos aí boas sortes, né? Se concentrem bem que o resultado vai vir, tá certo? Fechou? Estes foram os nossos destaques, então, Johnny. Bacana, tranquilo. O negócio começou a movimentar aqui. Mandar um abraço pra Karen. Conhece a Karen Voltolini? Karen Voltolini, minha esposa, um beijo pra ela, né? Ela que não perde um programa aí. Um beijo, minha querida. Obrigado pela audiência. Dalvânia Coutos, também minha esposa. Aquele olha abraço. Só, hoje é o dia das esposas aí, mandando. Ali. O Alexandre também tá assistindo, a Tassi. Enfim, tem uma galera já aqui assistindo. Pode mandar mensagem, galera. À medida do possível, a gente vai estar lendo aqui. Beleza, então. Vamos lá. Opa, já temos aqui uma mensagem também no WhatsApp. O nosso amigo João, da musculação, lá, ele que sempre está participando aí conosco. Cada vez melhor o programa. Agora, com o reforço do Johnny, uma bela dupla. Mas a dança deixa quieto. E melhor não. Ele está achando que a gente não dá já conta de dançar. Já cortou mais, velho. Seu João, olha... É um desafio, hein? Olha só, você vai ficar de boca aberta hoje com o nosso poder de dança meio do Johnny hoje. Tá certo? Bora! A propaganda é a alma do negócio. A Zumba é acessível, ela é super fácil, ela é dinâmica e é gostosa, é uma festa. É uma festa, né? Já deu pra perceber que o programa hoje tá no alto astral. Agora sim, então, vamos começar o nosso bate-papo aqui com as meninas. Sandrinha, Nicole, né? Minhas queridas amigas, Sandrinha, desde o tempo dos cursos de recreação, né? Já temos uma história, uma caminhada aí. Nicole também, seja muito bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui com vocês, pessoal de casa que curte o Zumba, pessoal que é fã, os zumbeiros de plantão, como eu sempre digo, né? Tenho certeza que tem bastante gente ligada nos vendo agora. Beleza, então. Vamos fazer o seguinte, para o pessoal que está em casa hoje, vamos tirar as dúvidas. Começamos com uma pergunta rápida e objetiva. O que, que é o Zumba? Existe uma certa mistura, né? Para saber o que, que é, o que, que não é, essa música, essa não é música. Então vamos explicar o que, que é o Zumba. Tudo de bom, mas menos macumba. Menos macumba? É, menos macumba. Por que chamam o Zumba que é macumba? É, só fazendo macumba. Não, tudo de bom, mas menos macumba. Então não é macumba, já sabemos disso, Nicole. Verdade. O Zumba, ele é um programa fitness. Então, ele vai além da aula de dança. Quando a gente fala pro pessoal que nos procura, ah, a gente quer fazer Zumba, a gente sabe que é uma aula empolgante, mas o que é o Zumba, prof? Então, o Zumba, ela é uma aula embasada nos ritmos latinos, né? Tem que ter, no mínimo, os 4 ritmos latinos do Zumba: salsa, merengue, cumbia e reggaeton. São os ritmos básicos que se incluem em uma aula de reggaeton, Zumba. Reggaeton, esse eu não ouvi falar. É quase o estilo movimento de axé. Ah, flexão, é parecido com... Esse deslocamento baixo... Tá, então para ser Zumba tem que ter esses 4 ritmos, isso? Exatamente, isso que caracteriza a Zumba, né? Pode se ampliar também para outros ritmos, mas uma verdadeira aula de Zumba tem que ter esses 4 ritmos básicos. Tanto que esses movimentos do merengue podem ser adaptados no hip hop, podem ser adaptados no city dancer, desde que seja o movimento. O que não pode é deixar de... A aula tem que ter mais ou menos 60% dessas... Desses estilos musicais, isso, assim. Isso. Por isso que ele é tão caliente, né? Isso, né? Tanto que o nosso criador, né? Ele é colombiano, né? Na cidade de Cali. Vamos falar um pouquinho, então, da história do Zumba. Como é que começou? Eu sei que foi ali na década de 90, mais ou menos, isso? Na verdade,
na história do Zumba mesmo, lá no comecinho, o Beto Pérez, que é o criador, que é da Colômbia, com 17 anos ele já gostava muito de dança. Então ele já tinha essa ideia lá, né? Tanto para ajudar a questão, principalmente, de saúde, não só do divertimento. Ele frisa muito na ideia dele que a depressão está em alta, né? Então, a Zumba já veio além da queima calórica, que é o que todo mundo quer, né? Baixar o seu peso corporal. A questão da autoestima, que isso inibe e disfarça ou manda embora os problemas adventos dessas questões da depressão. É verdade, porque Sim. Assim, eu acho que o Zumba, pelo pouco que eu conheço, posso estar falando errado, mas pelo pouco que eu conheço, assim, ela tem essa coisa de ser muito alegre, né? Isso, de mexer com a autoestima mesmo. Ela renovou praticamente a aeróbica, né? Ela renovou, deu mais alegria, deu mais facilidade. Não é tão difícil de desenvolver. De acompanhar. Você tem uma aula ali programada pelo Beto Pérez, mas você vai acompanhar o teu grupo também, como ele está ali. De repente eu estou fazendo uma coisa, o grupo já está mais. Eu posso mudar a coreografia, facilitar, mas não deixando de... Isso não descaracterizando, né? Isso. Você, por isso que a gente fala que a Zumba ela é democrática, porque todos podem participar. Então, a gente diz que atinge de 8 a 80. Isso. Né? A gente já teve vários alunos, a Sandra, a gente que trabalha assim na comunidade, nos bairros, então a gente pega uma população bem legal e o pessoal se empolga, o pessoal vai, não desiste, às vezes para um pouco, sente falta, sente saudade, volta, isso é que nos motiva. Existe também o agravante também financeiro também, né? Tudo tem custo, né? Nós trabalhamos, então isso também afasta, daqui a pouco volta de novo, assim. E vai. Assim vai indo, períodos, né? Frios, né? As pessoas se afastam da academia. No frio sempre dá uma queda em qualquer que seja a atividade, exatamente. Né? Agora aqui em Lages, qual é mais ou menos a característica das pessoas que fazem Zumba? Pessoas... Crianças fazem Zumba, idosos estão fazendo Zumba, como é que está isso aqui em Lages? Temos assim, um grupo bem, bem malhado. De todas as idades estão fazendo aí, aqui? O pessoal, assim, até eu tenho pegado mais pessoas nos bairros, assim, mais senhoras que não trabalham fora, a maioria delas, né? Uhum. Então, em casa já pego o horário da noite, eu pego 5h30, 4 horas. Então, as donas de casa, que tem mais, que nunca dançaram, para elas aquilo é um must. Tem uma aluna minha que ela é excepcional, assim, digo, de alegre, né? Então, se ela não vem pra Zumba, ela fica irritada. A Olha Zumba pra ela é o antistresse dela. Virou uma dependência. Então, ela já chega correndo. Minha professora querida, faz. E se não tiver a Zumba pra ela, como não tem aula, assim como eu adianto. Que bacana. É. Agora, os professores, né? Os instrutores. Como é que fala de Zumba? É professor, instrutor? Instrutores. Instrutores, né? A gente tem até uma nomeação que é ZINS. A gente chama de ZINS, que é uma abreviação de Zumba Instrutor Network. Quando a gente se filia ao Olha Zumba... Olha que chique, né? Oxe. Porque o programa Zumba, a gente se filia a ele. Então, a gente... Quando a gente faz o treinamento, né, nós temos ali um tempo, um ano para usar o Zumba, a marca Zumba. Nós estamos licenciados durante um ano para usar a marca Zumba. Após aquele um ano, a gente tem que se filiar ao programa Zumba. Então, quando a gente se filia a esse programa, a gente paga um valor mensal para estar recebendo os materiais exclusivos para as aulas, né, serem as aulas mais animadas, mais dinâmicas, e é um material exclusivo de quem é Zin. Então, se você ouvir essa nomenclatura Zin, ele é Zin Zumba. É a abreviação de Zumba Instrutor Network. Então, nós somos ZINs e isso é usado no Brasil inteiro, né? Quando você perguntou a época que começou o Zumba, na verdade, quando o Zumba começou, vai durar 2 anos, né? Já está aí há 13 anos. Olha novas, só. Com novas modalidades, com novos eventos. Ele promove os cantores. Então, a música latina, ela praticamente desvendou. Contagia também, né? Não era muita gente que escutava música latina. É, hoje, verdade. Nossa, é de arrepiar. Eu adoro música latina, né? Então, já identifiquei. Então, é isso aí. Foi bem interessante. Que bacana. Então, assim, o Zumba, ele é... digamos, ele é uma marca registrada. Exatamente. Isso? Então, para você ser Zin, ou seja, para você poder trabalhar com a Zumba, você tem que fazer esse curso antes. Isso. E esse curso acontece aonde? Tem curso no Brasil, inteiro. Todo. Exatamente, tem o curso no Brasil inteiro. Na realidade, o Zumba é uma febre mundial. Ele atinge o mundo inteiro. Mas assim, falando em termos aqui de Brasil, você entrando no site do Zumba, né, tem como você ver a agenda de cursos. Você começa com o básico 1. Que são vários cursos. Então, no básico 1, você vai aprender os 4 ritmos básicos, que a gente comentou aqui. Salsa, merengue, cumbia e reggaeton, dentro da metodologia do Zumba. Porque ele é um programa, então ele tem toda uma metodologia. Então, você fazendo o básico 1, você se torna instrutor licenciado do Zumba durante um ano. Naquele ano, se você mudou ou não quer mais trabalhar com Zumba,
você pode parar, não tem mais o direito de estar usando a marca Zumba. Mas você pode progredir na carreira Zumba, né? Depois do básico 1 vem o básico 2, que agrega novos ritmos. Aí vem as especialidades do Zumba, né? Que a gente vai estar comentando mais tarde ali, vai estar demonstrando também. Então, tem as especialidades do Zumba, que só quem é Zin pode estar avançando na carreira. Então, você sendo Zin, você pagando todo mês, se filiando à marca, você pode progredir na sua carreira e ir fazendo os novos cursos. Eu, por exemplo, só fiz o primeiro e o 2. A Nicola já fez o primeiro e o 2 e o especialidade de Central, exatamente. É. Que é para objetivos diferentes, né? Cada especialidade é um objetivo diferente. Na verdade, você falou do site e tudo, né? Hoje à tarde dei uma bisbilhotada ali no site, eu achei muito bacana, porque lá no site você procura todos os instrutores, né? Isso, e daí tem o local, onde acontece. Se alguém do Japão vier em Lages, lá onde é a Tassandinha, lá na Cidade Alta. É, tem tudo certinho, né? Exatamente. Bacana. É, isso também é uma ferramenta que auxilia o trabalho, sim, né? Sim, é uma ferramenta ótima para divulgação. E você pode procurar aula ali no Brasil inteiro, por modalidade, você pode estar procurando, ouvi falar da Sandra, vou procurar, ela mora em Lages, você digita o nome dela, ela vai aparecer, a gente tem um website que é dentro do site do Zumba. Isso. Também, a gente pode estar usando essa ferramenta que a gente, bacana, registra nossas aulas, né, os dias que a gente dá aula, os eventos que a gente promove, então é um site bem completo, então para quem é novato e deseja conhecer um pouco mais, gostei, quero fazer uma aula de Zumba, pode estar acessando lá, www.zumba.com, e vai estar dentro de tudo, vai aparecer tudo lá. É bem legal o site. Isso. Mesmo, bem bacana. Demonstra bem ali as aulas e tem, tudo, né? Tem... E daí vocês precisam estar alimentando esse site também com os horários de vocês. Isso, sempre é bom para divulgar, né? Que daí ajuda a divulgar. Muita gente às vezes vai achar a aula da gente no site. Como hoje tá mais fácil que lá, o pessoal já vai pelo Face, né? No caso, eu sei da Sandra, né? Então, hoje, começou primeiro, foi a Tami, né? Isso, foi a Tami da Atitude Corporal. Depois foi pra Raquel Godoy, que trabalha na Winner. E foi, o pessoal foi gostando, foi fazendo. Quantos instrutores, quantos Zins nós temos aqui em Lages? Tem bastante? Como é que tá isso? Atualmente, pelo último registro que eu olhei no site, nós estamos em torno de 11 instrutores. Em Lages. 11 no município. Com formação em educação física. É isso que eu ia perguntar. Na verdade, assim... Se tiver mais alguém que não tenha... O Zumba, digamos, a marca Zumba exige a formação em educação física? Como é que funciona isso? Depende dos países. No tem países, Brasil, que sim. Não precisa. Que é a questão só ser um dançarino. Agora, no Brasil, felizmente, né? Senão qualquer um podia ser médico, podia ser fisioterapeuta, não é verdade? O Zumba, ele é mundial, mas no Brasil... Ele exige que a pessoa seja, né, formada em educação física. Tá uma briga, né? Tá uma briga. Com um registro também profissional. Tá uma briga ainda? Não, só já tá, não, certo? Não, ainda tem uma discussão aí, porque eles estão tentando mudar o Zumba. Dança fitness pra Zumba dance. Daí qualquer pessoa vai poder dar aula. Mas a desculpa é essa, né? Mas não é. Porque tem movimentos ali adaptados pra ginástica. Sim. Não tem como escapar. Não, e tem que ter orientação, e não é só por de um isso, profissional, né? Isso mesmo. Eu não tenho uma condição, eu olhando para mim, mas você é professor, mas tem muita gente saradão, dando aula que não é formado, se você perguntar alguma coisa de anatomia, não vai lembrar. Ah, com certeza. Eu estudei. O cara virou pena, não, só, entende? Então, eu acho que aí é totalmente, não tem nem eu acho nem que discutir, não, né? Se separa, você não consegue não se separar, né? Separar, e a dança da atividade física é uma atividade física. Não tem como. É uma atividade física que é programada, a gente tem um tempo para dar aula. As músicas que a gente seleciona são músicas que começam um ritmo, termina com outro, e tem um porquê de ser assim. Sim. Não é simplesmente, né, vamos dançar, vamos ligar o som e vamos... Isso, né? Aí dançando, pergunta para um, né, desses que não estão formados em educação física, a questão da fibromialgia. Ah? O que é isso? Fibromialgia. Deve ser um remédio para dor de barriga, né? Então, tem tudo isso. Não, tem que ter. Eu também defendo isso. E o CREF já está tomando essas... A discussão ainda não foi, dependendo do estado, tá, renova, eles ganham, pedem, então ainda estão, mas em geral não pode ser professor de Zumba, instrutor de Zumba, sem ter formação. Nós aqui aconselhamos o seguinte, sempre faça o exercício físico, isso, a modalidade que você for fazer, com a orientação de um profissional. Né? Ou seja, você não pode se medicar, quem vai medicar é o médico. Você não, isso, pode querer sair correndo bem louco aí sem antes ver a tua capacidade física, a tua capacidade cardiorrespiratória. Afinal de contas, a boa orientação faz toda a diferença. Até porque é uma questão multidisciplinar, né? Não é só a questão de... O Zumba emagrece, beleza, mas tem a questão nutricional, emocional, né? Então, olhem para mim, né?
Eu perdi, né? Eu emagreci 17 quilos com zumba. Eliminou. E com uma menopausa e outros problemas psicológicos, eu também sou humana, sou como qualquer uma pessoa, sou como minhas alunas, acabei pegando de volta. Mas a condição física para dar aula, né? Eu tenho condicionamento, eu tenho. E estou retornando. Vou fazer 53 anos, então. Para que idade que é a zumba? Ah, mas eu tenho 50, então eu não poderia ser instrutora com 53 anos. E eu desenvolvo todas as... Só não muito aqueles... Deixa eu falar mais para a Nicole. Mas cada um na sua possível, especialidade, né? Dentro do possível, a gente também, ó, conforme a coreografia que nós passamos, durante o próprio desenvolvimento das aulas, tem alunas que demonstram movimentos que melhoram até a minha coreografia. Então, a gente acaba aproveitando. Nossa, para elas também é uma alegria, sabe? Então, ó, vamos fazer esse movimento que ela fez ali. Então, já cresce. É uma troca de experiências, nossa, né? Troca de experiência, com certeza. Perfeito. Vamos de mensagens, então? Vamos lá, Johnny. O pessoal está interagindo aqui. Então, vamos ver aqui. A Luísa Paula. Parabéns, meninas. Em especial para minha amiga Nicole. Pela sua dedicação e o esforço no mundo da zumba. O Alexandre Amaral ainda diz show de bola esse programa. É, Gilson Vasconcelos, bacana. É, Moisés Machado, ótima imagem e conteúdo. Parabéns. É isso aí, galera. Continue participando. Manda sua mensagem através, então, estamos ao vivo através do Facebook da Imagem TV, através do canal da Imagem TV, acessa lá www.imagemtv.com.br e acompanhe aí o que vai acontecer a partir de agora. Vamos fazer o seguinte, conversamos um pouquinho, né? Não podemos deixar, né, o espírito cair, então vamos lá, mais uma dança? Vamos fazer mais uma? Vamos lá? E você que está em casa, então, ó, as meninas vão se preparar. Arrasta aí a cadeira para o lado, tira a mesa, enfim. Participe conosco dançando. Hoje o programa é um pouquinho diferente, que as meninas vão mostrar na prática aí. Achou a música, Johnny? Nosso DJ já está lá. É isso aí. Mr. Worldwide. I'm loose, and everybody knows I get off the train. Baby, it's the truth, I'm like Inception, I play with your brains, I don't sleep or snooze. I don't play no games, but don't get it confused, no. Cause you will lose, yeah. Now pump it up and back it up like a Tonka truck. Oh,
All I need is some buttons, some chunky clunk, and watch the chunky clunky clunk. Baby, if you're ready for my music, get heavy. I get on the floor and I go, ooh, you let me lie. Don't believe me, just bet me. My name ain't Keith, but I see it while you're sweating. L.A., Miami, New York, say no more. Agora, depois dessa, vamos cantar então? Pra, né? Realmente, puxa o fôlego, né? Puxa o fôlego. 100% aeróbico, 100%. Olha só. Volta eu, calma, né? Às vezes eu converso com elas, né? Explico. Gente, respiração. Mitocôndria da mil, né? Ah, então vamos fazer o seguinte: é que demonstramos um pouquinho, né? Vamos respirar um pouquinho. E ao respirar, então, vamos falar dos benefícios que o Zumba traz para as pessoas que praticam. Ok? Pode ser? Com certeza. Então vamos lá. Sim. Meninas? Nicole, professora, Sabrinha. Quero fazer Zumba porque quero emagrecer, vi na internet, que é a forma mais rápida de emagrecer, é uma hora dançando e eu gosto de dança. Certo? Contribui, é o que eu digo para as minhas alunas. Sim, ela contribui para o processo de emagrecimento. É uma atividade física, né? Renovada. Uma hora de aula é uma hora de aula, né? 60 minutos dançando. Então, você pode queimar até 1000 calorias nessas 60 minutos de dança. É bem intenso. Então, é bem intenso. Ah, mas eu não consigo acompanhar. Normal. Tu vai acompanhando com o tempo, faz no teu ritmo. Até porque qualquer modalidade que tu vai fazer... Também as especialidades do Zumba no começo é difícil acompanhar, o pessoal vai pegando com o tempo. Então, um dos primeiros benefícios, condicionamento físico, né? Contribui para o processo de emagrecimento também. Então, a galera já se empolga ali nos primeiros meses, que começa a dar resultado. Ai, professora, porque eu e é uma perdi festa, tal, né? Tantos quilos, eu já reduzi aqui, já se me entrou a calça jeans que eu estava guardada. Então, elas vão vendo os benefícios. Exatamente. Eu tenho 3 alunas que têm fibromialgia. Tá, então, nós estamos sendo acompanhadas pelo médico, o médico da família. E até a doutora quer conversar comigo porque está dando certo. A medicação já foi reduzida, uma já foi tirada. Porque, além do controle ali da doença, né? A medicação, ela se sente feliz. Então, o que a gente sente, como a gente está, a gente fica doente, né? Com certeza. A fibromialgia se deixa para baixo. Mexe com todo o lado psicológico, né? Também. Então, né? Tá tendo um bom... Eu tenho alunos que já perderam 9 quilos, outros 10 quilos, 10 quilos, assim. Olha que bacana. Mas só que não é só a Zumba, é todo um complexo, tá? Dieta, emocional, nutricional, né? O ambiente. A convivência. O trabalho, é tudo. Né? Uma soma e de... E nós estamos aí tudo mecanizado, né? Até para dizer bom dia... Né? Não se fala hoje mais. Hoje em dia só se exercita os dedos, né? É verdade. E às vezes pessoas... não, às vezes já tem frase pronta, só manda. É verdade. Copia e cola, copia e cola. Encaminha, né? Quer ver nos grupo de família. Bom dia, bom dia. Copia e cola. Tá certo. Mas além também da perda de peso, provavelmente tem a questão da elasticidade, né? Com certeza. Acho que as pessoas que acabam fazendo as aulas de Zumba... Porque acabam... os movimentos, além de serem dinâmicos, não... Ó, alongamento... Tem a questão do tônus, né? Com certeza. Principalmente trabalha o tônus, né? Também. E a sequência de 1, 2, 3, 4 mesmo movimentos. Sempre peço para baixar. Porque, não precisa ter o peso ali. Então, o Zumba é você que faz a tua força. Você que faz o teu tempo, a tua velocidade. O que acontece muito, que eu fico triste, que são pessoas que nunca dançaram ou que têm dificuldades. Então, às vezes, eu tenho vontade de montar um grupo só para pessoas com mais dificuldade. Não que elas não tenham capacidade. Para desenvolver lateralidade, noção de espaço. Porque, às vezes, ela se sente mal atrapalhando as outras que já são mais evoluídas. Mas isso não impede que a Zumba faça isso. E eu tenho vontade de trabalhar com... É como se fosse trabalhar com a terceira idade. Às vezes, você vai pegar uma terceira idade, tu acha que ele é todo, né? Não, tem um pique para aula, sabe? Então, é essa parte que eu fico pensando, sabe? Que ainda tem que... Até porque eu acho que uma das coisas que também trabalha e desenvolve bastante é a questão da psicomotricidade, sim, né? Sim, com porque certeza. Você a memória, tem que ter o ritmo, você tá tem que ter... Tá, né? Várias doenças ali, né? Aquela música, essa parte, não preciso mais nem mostrar. Às vezes eu paro, já vão, sabe? Que já lembrado daquela parte. Claro, que fica... parece uma questão mecânica, mas não é.
Então elas também já estão usando a memória delas para isso. Não só olhando a professora e fazendo. Bacana, né? Isso, isso contribui bastante com também para todo lado emocional, para toda a parte, né, de convivência. Sim. E eu acho que é legal isso que tu fala, Sandrine, de ter essa preocupação, talvez com as pessoas que não tenham assim, tanta coordenação. Né? Eu, porque por exemplo, eu sou descoordenado. Sim. Eu vou dançar ali hoje, mas eu vou antes rezar para Nossa Senhora da Coordenação Motora para ver se ela me ajuda. Ela, né? Ela me ilumina ali, ajuda. Enfim, diferente do Miller lá, que demonstrou todo o talento ali nas danças. Está escondido lá mesmo. Corpo de mola. O Miller já tem a manha do negócio ali, né? Esses dias passaram um vídeo, acho que esse vídeo deve ser latino. A equipe toda indo e um voltando. Aí parece, aí se viralizou bastante. Assim, eu começando a zumba. Eu na primeira rodada. Aí muito sentindo assim, né? Mas, gente, ó, e acaba se tornando... Cada lugar que nós trabalhamos, local, se forma um grupo, assim, com a sua característica, sabe? Verdade. Então, elas conhecem, elas... Eu deixo tempo para elas conversarem, mas não muito, né? Senão acaba não fazendo aquilo. Senão fica uma hora conversando. Até, né, chegou um professor e disse, nossa, mas a tua aula não tem tempo para conversar. Não, mas não é. Elas querem dançar. Então, é assim, né? Essa questão da socialização também é bastante importante, nossa, né? Então, de repente, a pessoa vai com esse intuito mesmo de... Ah, quero emagrecer, né? Sendo, chega lá, sendo a primeira coisa, né? Mas ela vai estar adquirindo um monte de coisa, vai estar ganhando novas amizades, só pelo fato de estar saindo da rotina diária, né? Então, com certeza, aprende isso é a tomar benéfico. Água, tem gente que não toma exatamente água. Exatamente. Meu Deus, nunca tomo, nunca tomei água. Trago uma garrafinha d'água, é super importante. Que bacana. Então, vamos lá, estamos conversando aqui com as meninas, então... É, se você quer participar conosco, não esqueça através do WhatsApp e também através do Facebook. Tudo tranquilo aí no Facebook? Tá... Deu uma caidinha, mas o Miller já está restabelecendo ali a conexão, né? Então, continua mandando, o Miller já vai colocar uma nova conexão ali do ao vivo no site da Imagem TV. Acompanha também através do canal da Imagem TV, www.imagemtv.com.br. Enfim, através do nosso aplicativo, ó, já ia esquecendo de falar do nosso aplicativo, nós temos a Imagem TV, tem um aplicativo que você pode baixar em qualquer smartphone, basta acessar lá as Play Store, né, as lojas de aplicativo, pesquisa lá por Imagem TV Lages e acompanhe diretamente a programação ao vivo da Imagem TV, direto do seu smartphone, ou seja, estamos em todos os meios de comunicação da internet, né? Vamos fazer o seguinte então, vocês falaram um pouquinho da história da Zumba, mas como que efetivamente começou o Zumba aqui em Lages? Nossa. Quando que veio para Lages? Quem foram, vocês têm... Na verdade, nós fomos atrás, né? A primeira foi a Tami, né? Que ela localizou. Também é uma zinha aqui foi também. Foi lá em Floripa, ou em São Paulo. Eu tive que ir a Floripa, né? Paguei na época, nem vou dizer, né? Mas agora é investimento alto, não é? Agora já está letrazado que a nossa especialista em Zumba já teve aqui em Lages, então teve pessoas que já pagaram menos. Mas não, a questão do valor não é isso. A questão é que você tem que correr atrás do que você quer. É, como você gosta, eu gosto da parte de recreação, da dança, e você... A dança em si, a recreação... Na verdade, a dança não acaba vendo recreação. Você transforma a aula numa festa sem deixar de ter a parte suar, séria. Ela não percebe que estão. Eu digo sempre: você não gosta. Ah, professor, mas eu não gosto de dançar, professor. Então vai lá e malha. Eu não gosto de malhar, professor. Vai lá e dança. Isso. Faz alguma coisa. Isso, faz alguma coisa. Daí, entende? Ela não dança, mas ela malha. É assim. Bacana. Então foi essa professora a primeira aí. Isso. Depois Sandrinha foi pra lá. Daí a Raquel, depois fui eu, depois o Nicolai. A Maitê também nem foi. Na época eu trabalhava em uma academia, então era o boom das academias, todo mundo queria dançar zumba. Foi quando explodiu ali o zumba. Então a gente foi atrás desse curso, entramos no site e, né, fomos atrás do treinamento. Isso, porque quando explodiu ali mesmo, o pessoal queria dançar zumba. A gente quer a zumba, que então surgiu de uma necessidade, porque aqui em Lages não tinha. Então o pessoal foi atrás e hoje, nossa, super aceito. Zumba tá na moda, você, meu Deus, você se identifica, ah, você aqui, eu sou professora de Zumba. Nossa, de Zumba, todo mundo te conhece. É verdade. Todo mundo... Ah, conhece a Santa da Zumba. Ah, a Santa da Zumba, conhece a Nicole, Nicole da Zumba. Meu nome é Zumba. Eu sou lá da faculdade, né? Eu trabalho durante o dia numa clínica, né? Ô, Santa Zumba, Zumba. Eu, pá, que legal esse nome, é. Ficou Santa Zumba, Zumba. Não, a gente diz que é como se fosse nosso sobrenome, já. Todo mundo nos conhece. Não só, né, nós, mas todos os instrutores em geral, né? Todos os índios de Zumba, Zumba tá na moto. E veio pra ficar. Isso. Eu acho que... Por se tratar dessa coisa assim, caliente, dessa coisa lúdica, eu acho que essa busca vai muito longe, agora, né? É minha coreografia, então a Nicole, eu acho que, né, foi difícil pegar ali, mas a coreografia é minha. Então, eu apresentei hoje, ela conheceu hoje, mas ela já pegou, né,
Já então, tem a mãe, essa negócio, que é, essa já sabe mais ou menos. Já tem uma base e fica mais fácil, né? Até porque, ela não conhecia a coreografia, mas ela pegou e fez. Então por isso que eu digo que esse, o Tyrone vai pegar fácil também, porque ele já tem esse hábito de dançar e tal. Não, nós somos todos da educação física que todo mundo já sabe. Poxa, Tyrone, agora tu tá me dando na costura. Quero ver o Tyrone. Tyrone também. Como diziam na faculdade, nós somos movimento, corporidade, corpo mental. É isso aí, a dança faz parte da sua rotina de vida, né, Johnny? Voltemos em ação aqui Vamos no Facebook. Vamos lá, tá ao vivo de novo? Nosso amigo Ricardo Camargo, que trabalhou com a gente já há um tempo atrás, hoje é chefe de cozinha. Ah, tá, o Ricardo tá muito chique. Olha aí, o Ricardo. Tá morando lá em Florianópolis, então ele manda um abraço pro Tyrone, um abraço pro Johnny e parabéns pelo programa. Também a Kátia Neri, parabéns a professora Nicole. O pessoal já começou a interagir novamente aí. Bacana. Bora mandar mensagem. Manda lá. Ricardo, eu queria mandar um abraço pro Ricardo, ele que coloca aí algumas fotos aí no Facebook de uns pratos, que olha, judia, é muito chique o negócio lá. Quando vir pra Lages, Ricardo, não esqueça, hein? Ligar pros amigos, né? Fazer aquela. Não esquece disso aí. Muito churrasquinho nós já fizemos pro Ricardo, com né? Certeza. Nicole, nós estávamos falando da questão das modalidades. Na verdade, sim, o Zumba ele tem diversas modalidades. Ele foi melhorando, né? Quando começou ali, te falei na época do Beto, né? Com 2 anos, com o primeiro estágio, o segundo estágio. Aí começou o Zumba. Então, hoje ele é um programa completo. Ele tem as especialidades do Zumba voltado para cada objetivo. Então, é um treinamento diferente, nós né? Temos cada, que ir atrás. Exatamente. Cada especialidade, nós como estudantes temos que ir atrás, fazer o treinamento. Né, eu sempre tive vontade de ir. Eu conheci o Zumba e me apaixonei, gosto muito, já faz muito tempo que eu trabalho com isso. Não imaginava que ia trabalhar com isso, sim, que ia ser o boom que está sendo, que nem eu digo. Comecei ali tímida, montei, fui convidada, né, a montar um grupo, o grupo que eu comecei no bairro Guadalupe, depois a gente montou um grupo ali no bairro Copacabana, a gente usa ali o salão paroquial da Igreja São Judas, e no Guadalupe agora a gente está no ginásio da escola Melvin Jones, mas a coisa foi começando tímida, porque eu trabalhava numa academia, e foi quando eu conheci a Sandra, ela estava precisando de uma professora para substituir ela, e eu tinha recém feito o curso, e ela veio atrás de mim. Eu vi no site, então por isso que a gente estava falando da importância do site, de estar atualizado os teus dados Nicole, lá. Ó, vi ali no site que você fez o curso, tá, eu estou precisando de alguém para me substituir, e ali foi. Então, foi um salto, assim... Viu que amiguinha? Verdade! Legal, legal que... Porque, assim, eu conheci a Sandra da faculdade, a gente se via nos corredores... Conheceu meu irmão, né? O professor Miguel, né? Miguel, exatamente. Isso. A gente se conhecia nos corredores, porque ela trabalha na Uniplac, então a gente... Bora lá! Da saúde, eu vi ela de lá, mas, assim, o modo que foi... Então, eu digo que ela que abriu as portas pra mim no Zumba aqui em Lages. Porque a gente se conheceu através do Zumba, que a gente ampliou, né, o nosso... Nossa, teve mais afinidade, então isso é muito bacana. Então foi dali, a gente começa, e eu toda tímida, mas eu não consigo, meu Deus. Não. A turma é tudo. Aí eu fui Sandra, me apresentar ela, já fui saindo. Se libera. Agora é contigo. Assim. E ali a gente vai indo e vai adquirindo novos conhecimentos, experiência. É que o pessoal que acaba acostumando com o teu jeito, com você. Tem um grupo que eu fechei agora, que estava com poucas alunas. E as alunas estão atrás de mim desesperada, porque já foram, não sei aonde, não, eu acostumo com você, com o teu ritmo. Verdade. Você acaba, o professor de educação física, eu sei que a gente não tem psicologia formada, mas a gente acaba se tornando um confidente, amigo, para certas horas contarem coisas. Então, aquilo ali, pra gente, é gratificante também. Cria o vínculo, né, com nossa, os alunos, com certeza. Né? Tem alunas que me convidam pra ir na casa delas, pra ir pro sítio, pra... Nossa, eu fiz muita amizade, gente. Então, isso pra mim também é uma boa socialização, como diz o... Eu acho que é isso também que faz a diferença do bom profissional, daquele que se destaca certeza, mesmo, né? Porque ele consegue passar essa segurança, afinal de contas, você está trabalhando com as pessoas, né? Ou seja, você está... Com respeito, autoestima... E acaba tendo essa confiança, então... E eu tenho alunas saradas fazendo aula comigo, saradas, mulherão fazendo aula comigo lá, estão lá, faceira. Show de bola, hein? Mas assim, ó, dentro dessas especialidades, a gente tem o Zumba Step, Aqua Zumba, Zumba Kids, Zumba Master, o Zumba Central, é isso? Isso. Que é o que é a tua especialidade, né? O Zumbini. Zumbini. É, pra de 0 a 3 anos. Tem agora também. Tem 0 a 3, que bacana, que legal. Kid Junior também, que é de... 6 a 4 anos também, que de júnior também. Que legal, que bacana. E como é que é esse o Zumba Central? O Zumba Central é uma especialidade do programa Zumba. Então, ele é voltado mais para as pessoas que querem fazer um trabalho de fortalecimento muscular da região do core.
E a gente usa uma cadeira como base para estar exercitando essa musculatura. É uma aula toda coreografada também no ritmo do Zumba, então ela não foge da essência do Zumba, né? Então ela tem todos os ritmos latinos, tem a parte do aquecimento, vai para a parte coreografada. E o diferencial dessa aula, que a gente usa a cadeira como base para estar exercitando essa musculatura, e você faz os movimentos usando seu próprio, a sua própria força, né? Então você não usa pesos, porque a gente tem o Zumba Tony, que usa as maracas, que é mais para membros superiores, também é uma especialidade. Então no Zumba Central é uma forma diferente de estar exercitando a musculatura sem precisar levantar peso. Que é o que a maioria quer, mas tem gente que não vai, não tem afinidade com musculação, né? Tem gente que já tem, então o Zumba é completo por isso, porque você pode, você tem esse leque de opções, né? E quando você acha uma aula dessas especialidades e o pessoal gosta, tem afinidade, o pessoal vai, né? E isso é muito interessante. Até tem um outro fator também, que há casos que pessoas não podem fazer aula de Zumba. Então, a gente acaba ficando triste que eles ficam ali insistindo. E eu fui no médico, você não. Porque a primeira coisa que eu faço, eu já pergunto um monte de coisas, assim, eles saberem que eu tô perguntando. Ah, eu tenho isso, tomo aquilo. Então vamos lá pro médico já, me querendo me lograr, sabe? Então, eu tô responsável por isso. Por isso que a formação é importante. Perfeito. Sim, né? Se acontece alguma coisa na que tua não aula, sou eu fazer. Tairone, você pode fazer, Tairone. Não. Quem é o seu médico? Tal. Então, há uma cumplicidade, uma troca de... Como a doutora da fibromialgia que eu te falei. Então, eu fiquei feliz de ela quer conversar comigo, porque o trabalho está sendo bem interessante com essas semanas. E eu acho que isso é bacana, a gente começar a estreitar a conversa com o próprio médico, né? Porque sim, eu acho que uma coisa está atrelada à outra, né? Até para diminuir a medicação. Ela diminuiu a medicação porque as dores estão diminuindo, elas estão com outra realidade, felizes. Então, só o fato de eu tomar os remédios já foi uma... Pegando só um pouco desse gancho aí com relação ao médico, acho que esse vínculo tem crescido bastante com relação aos médicos. O trabalho dentro de academia, a gente tem recebido muitos e muitos alunos com recomendação médica. Pessoa com hipertensão, com problemas cardíacos, até com problema articular mesmo para estar fazendo um reforço muscular, né? Aí vai do aluno achar bons profissionais para estar passando com aquele certeza. Exercício específico. A gente tem recebido muitos alunos na questões psicológicas. Nossa. Também, né? Então, tanta doença, na verdade qualquer atividade física, né? Ele tem esse fundo assim que é benéfico para todas essas áreas, né? Não foge, desde né? que passado de forma adequada, certo. Né? Certo. Beleza, então, acho que isso é bem salutar e vale a pena. Vamos fazer o seguinte, quero fazer Zumba. Onde tem Zumba hoje? Onde vocês duas estão? Como é que as pessoas fazem para ir nas aulas? Como é que funciona essa questão? Se procura no Face. No Face? No Facebook? Digita lá, Sandra Zumba. Sandra Zumba. Onde eu vou? Sandra Zumba, Zumba, né? A modalidade está aí, então... Mas, Sandra, descobre. Onde que você tem teus grupos hoje? Eu tô com um grupo no Sedup. Né? É um grupo VIP particular lá, só de uma turma, umas senhoras lá. E estou trabalhando na habitação, que é uma aula só feedback toda quarta-feira, né? Até porque eu não teve outro horário para eu fazer outro dia. Onde que eu tô mesmo? São vários lugares, a Sandra domina a cidade inteira. Santa Helena. Eu estava no Santa Helena no colégio mesmo, mas não foi no Santa Helena, não deu no mais colégio certo. Do agora Santa estou Helena? No Rio Zamaral. Ah, o pessoal dali. Próximo ao campo, né? É do lado isso, do campo. Uhum, lá do campo. Ali que só pra aquele motel, sabe? Tem um motelzinho ali, tem um colégio. Eu conheço o colégio, motel. Nunca ouvi falar desse estabelecimento. Colégio, agora eu tô com uma turma nova, muito legal, lá no Jardim Panorâmico. Ah, nossa, legal, muito bairro boa. Bacana. Até já passei umas aulas delas. E eu só passo os vídeos se elas autorizarem, né? Claro. Quando não querem, daí eu mudo. Pode ver que eu mudo os vídeos, então elas não querem aparecer. Mas geralmente tem as que querem aparecer, são as mais fofinhas, né? Que eu adoro. Então, e ficam impressionadas assim com a facilidade delas. Tá? Oh, eu fiz aquilo, Sandra, eu consegui. Sabe qual é o meu maior a felicidade? Eu fico encrencada às vezes com uma que não consegue o movimento. Eu deixo as que têm mais facilidade ali, ó, fica. E vou lá até ela acertar. Meu Deus, aquilo ali pra mim, pra ela, é uma sabe? É uma conquista, nossa, né? Nossa, é mais um neurônio que aflorou, né? Por isso que depois ficou tudo bem doido pra trás da Sandra, né? E a Nicole, tá? Quais são os teus grupos? Onde tá? Eu trabalho nos bairros, né? Tenho duas turmas. Atualmente eu tenho uma turma, a turma do Guadalupe, que é uma turma que existe já há mais de 2 anos. Agora a gente tá no novo local. Estamos utilizando o ginásio da escola Melvin Jones, ali no Morro do Posto. Ah, subida legal, ali, aqui estamos pertinho, ali no ginásio, isso, né? Uma turma bem legal, uma turma que está desde o começo, quando eu peguei a da Sandra, que foi no Frei Rogério, que a gente teve que trocar para o Guadalupe, e elas foram me acompanhando, isso é muito bom, muito bacana.
E tem uma turma também no bairro Copacabana, ali no salão paroquial da Igreja São Judas. Né? Ali a gente tem uma turma de Central, que é a especialidade que eu fiz agora. É uma turma que tem, acho que vai fazer um ano de turma, porque eu fiz a especialidade, fez um ano agora em setembro. Então, eu dei uma aula experimental de Central para elas conhecerem, dei no geral. E algumas tiveram uma afinidade, então a gente conseguiu montar uma turma. Então, na turma do Copacabana, a gente tem uma aula de Zumba Fitness. E após terminar a aula de Zumba Fitness, tem uma turma de Zumba Central. Que eu mexo com elas, que elas são exclusivas, porque é a única turma de Lages. Então, eu digo que vocês são as tops das tops, as exclusivas, as únicas de Zumba Central da cidade. Por enquanto. Então, são o Zumba Old, né? Tem o Zumba Terceira Idade também. Tem, Zumba Gold. Específico para terceira idade. Específico para terceira idade. Por isso que eu digo que o programa Zumba ele é bem abrangente. Bem amplo, né? Né? Então, assim, quem, o Zin, que tiver a oportunidade e que realmente queira trabalhar só com isso, que se investir nisso, você tem público para tudo, né? Tá certo, que bacana e legal ter toda essa diversidade, né? Sim. Ou seja, consegue atingir a todos, sim, de zero, com então, certeza. A 130 anos, assim for, né? É. Vamos fazer o seguinte, então, nós falamos do local de vocês e nós separamos, quer dizer, vocês me enviaram algumas imagens ali. É, você diz, me manda! É, manda algumas fotos aí e a gente vai aí, passar meninas, agora para vocês. Não fiquem com vergonha! E agora vamos, então, mostrar algumas das fotos que vocês enviaram. Essa é a turma de quem? Essa é minha turma lá do Isomaral. Olha só, sala lotada. Essa senhora do meio ali já perdeu 10 quilos. Olha que bacana, uau. Parabéns. Então, temos mais uma. Isso ali em cima no Santa Helena, na sede. Ah, ali na Associação de Moradores, nas férias, ali, né? Ali, então, o colégio fecha, tem que ir pra lá. Bacana. Muita gente vai viajar, né? Período de férias, então as corajosas ficam aí. Olha que legal, hein? Firmes e fortes, né? Firme no inverno forte. Só fica as corajosas. É, verdade. E essa aí, quem é essa aí? É o Outubro Rosa. É, essa despedindo hoje deu certo. É, os cabelos continuam mesmo, mas a minha voz. Então essa é a famosa Sandra Zumba Zumba. Olha aí, vamos lá. Ah, e a turma do bairro Copacabana. Ali é na Igreja São Judas. Agora já mudou, já pintaram a igreja, todo o salão tá pintado, mas é uma turma que a gente começou... Aí até foi em janeiro, se eu não me engano, essa aula. Então, o pessoal ainda não tinha, então, a maioria em férias e tal, mas quem ficou em Lages foi pro Zumba. Show! Uma imagem cheia, hein? Aí a turma do bairro Guadalupe, quando a gente usava o salão da igreja, agora a gente subiu pro ginásio do Melvin Jones. A maioria das meninas permanecem também, foram juntas. Até porque é perto, eu já priorizei achar um lugar perto para elas poderem ir, pra gente não se dispersar. Na verdade, se for longe, eu não vou mais. Né? Já não posso ir, já, eu pedi muitos alunos por causa disso. É que fica complicado também o deslocamento. Então, né? Olha que trabalho, né? Legal. Nós vamos até o bairro. Então, isso aí já é um grande show de bola. Tá aí essas algumas imagens das meninas ali, então. O que eu acho legal também no Zumba é que o Zumba tem, tipo, uma moda própria, né? As sim, roupas são muito coloridas, estilo, né? Exatamente. Um estilo corta próprio, aqui, né? Ó, faz um negocinho ali. É, o Zumba tem uma loja. Se você entrar no site e procurar fundo, tem uma loja que vende as roupas da marca Zumba. Então... Hoje já tem muita roupa. Tem camiseta, tem boné, tem legging, tem pulseira. Acabou se tornando uma coisa assim, ó. Era pra ser uma aula de dança que trabalhasse a saúde. Que, né? Surgiu do imprevisto. Na verdade, porque... eu tava olhando esses dias Zumba em árabe, que significa aquele que tem saúde. Olha que legal. Então, já foi pego por esse nome, né? Com certeza, eu creio. Eu pensei nisso, né? Então, agora eu pedi fui da meada, quer falar mesmo? Que Zumba em árabe significa... Isso. Aquele que tem saúde. Aquele que tem saúde. Então, o próprio nome já diz, já, né? Já, que... é. Eu creio que seja por isso também, né? Eu tô aqui imaginando, né? Tem tudo a ver, mas né? Tem a ver, né? Porque trabalha bem essa questão da saúde, da qualidade de vida, tantos benefícios aqui que vocês passaram pra gente. E acaba sendo um grande comércio, né? Queira ou não, você quer também trabalhar para ganhar dinheiro, né? Ah, sim. Com certeza, e foi o que o Beto conseguiu. Hoje ele é uma pessoa totalmente... né? Bem sucedida, né? E está investindo na campanha, sim, contra o câncer, então tem um trabalho muito bonito dele nessa parte. E tem uma luz, ele, não, né? Ele é atual, ele é consegue atual. Inserir o Zumba na atualidade, assim. Isso. Não deixa, sem deixar de tirar a essência do Zumba, que é o que eu falo, mas ele está sempre junto, ele tá, né? Ele está investindo bastante na atualidade. Nesse controle da... Mas é ele que cria essas coreografias? Como é que funciona isso? A maioria delas são ele, mas já tem uma equipe que ajuda, já tem um trabalho agora, seja você mesmo o seu instrutor, então já tem gente participando, passando. Sim. Tem? É, quando nós fizemos o curso com os Zs, Z-E-S, são os especialistas do Zumba.
Então, eles são os trabalham para cursos. Exatamente, aqui, trabalham, né? Para a empresa. Neto, Ledazardo e Vadecento. Isso, Ledazardo é a nossa instrutora, que a gente comenta sempre da Leda, porque ela é a nossa inspiração, porque a gente sempre fez os cursos com ela. Então, já esteve em Lages também. E o Zumba, ele sai, a gente não trabalha só na nossa turma nos bairros, a gente faz os aulões, que são os masterclass, isso. Não sei se já ouviu falar, que reúne-se todos os zins de Lages e região, já veio gente também, né, zins de outras cidades próximas, que a gente escolhe um local e promove um aulão para divulgar, para o pessoal conhecer os novos zins, conhecer, né, e é muito bacana que reúne bastante gente. Ah, deve lotar. É, as alunas da Raquel. As professoras acabam reunindo todos os alunos e levam lá. Quem fez a primeira Master até foi a Raquel da Winner, que trouxe a primeira Master para Lages, e daí ela traz os instrutores de fora, e dali a primeira a gente não parou, então todo ano tem uma Master. Todo ano tem. E elas já ficam aguardando, né, por aquele evento. Que além de praticarem aula semanalmente com a gente, elas querem estar também, né, conhecendo os novos instrutores, novas coreografias. Então, veio, como eu disse, veio para ficar. Agora, essa questão da coreografia também. Tu me falou, essa coreografia é minha. Uhum. Existe essa possibilidade de os professores, os profissionais, sim, também criar as suas, as suas coreografias? Tem a do Zin, né, que é aquela padrão, mas eu também posso modificá-la. E quando é o Masterclass, que supomos que o Beto viesse aqui, eu tenho que dançar aquele dança. Tipo, aquele é um... Aquela ali. Você pode criar desde que você não descaracterize a aula, né? Porque quando a gente faz o treinamento, a gente tem, esse é o passo básico da salsa, essa é a variação da salsa, variação fitness para a salsa. Então, você tem um leque de opções e você pode, né, desde que não descaracterize o ritmo, tá adaptando pro Zumba, até músicas que passam em rádio. Muitas das vezes as alunas me perguntam, elas trazem, por que que você não passa? Às vezes eu digo que sou meia Caxias, eu gosto de seguir. Às vezes me perguntam, prof, por que que você não traz? Posso levar músicas que tocam na rádio, músicas da Ludmilla, músicas da Anitta? Posso, eu posso incluir no programa Zumba, contanto que eu não descaracterize o programa. Sim. Né? Porque se eu descaracterizar, ele vai deixar de ser uma aula de ritmos. Vai ser uma aula de ritmos, né? Não vai fugir do projeto Zumba, né? E a gente não quer fugir, porque essa essência que é legal. Né? Beleza, então. Temos mais mensagens aí, vamos lá. Jerusa, Nick Fork. Prof. Nicole é top. Obrigada. Tem bastante aluna puxa-saco. Alexandre Amaral, gente, tô aqui. A Fran Matos. Obrigada. Parabéns, Nicole, você é show. Ricardo, escreve pra nós. Ó. Ricardo, calma. Parabéns, amigos. E pode deixar, quando for a Lives, vamos fazer uma jantinha saudável. Isso você aí, pode, Ricardo, fazer Zumba na terceira idade. Pô, Ricardo, tá vendo também. Tô chegando lá, né? Então, já tô perto. Parabéns aos professores pelo trabalho. A Jerusa ainda diz que o... Acho que é a escola... Não sei o que, Isabel? IMEB Isabel Rosito. IMEB. IMEB que eu trabalho. Está em peso assistindo. Valeu, bacana. Obrigada. O Fran Matos mandando umas palminhas. E a Dal Couto também está assistindo. Palminhas, eu tive aula, deve estar dormindo já. O programa tinha que passar às 7 da manhã. Tinha que passar às 7 da manhã. Mas olha, depois fica disponível no YouTube. Você compartilha com elas do YouTube. E eu gostaria também de mandar um abraço especial para a Renata e para o William, eles que são os gerentes, os donos, os proprietários aí da agência Conceito, que é a agência que está criando toda a identidade visual aí do programa Web Sports. Lembrando que a temporada do ano que vem aí vai ser recheada de surpresas. Então, Renata e William estão movimentando as ideias aí, fazendo mil e uma coisas aí para deixar a nossa identidade visual muito show. Então, um abraço aí a todos da agência Conceito, que estão se dedicando bastante aí para deixar nós cada vez mais bonitos. Quer dizer, não é fácil, tem que se dedicar mesmo. O fundo aqui é cada vez mais bonito, porque deixar nós vai ser complicado. Só faltou uma pergunta, acho que ninguém fez, é a questão de quantas calorias se pede em cada aula de Zumba. Cada um é cada um. Então, depende do movimento, da potência de que está fazendo a aula. Mas, geralmente, é em torno de 600, 700, 800. Aí, chega na aula, chega em casa, come 2 mil. Aí não adianta, né? Daí, não tá adiantando, Sandra. Olha aqui, ó. Né? Então, nesse ritmo aí, em torno de 700, 800, né? Até mil calorias, dependendo. Né? Do ritmo que nós também propomos para a aula, né? Aliás, então, isso é a importância também de um profissional formado, né? Porque exatamente. O profissional não é um nutricionista, mas ele vai saber uma base para conseguir dar um caminho dessa questão da alimentação, né? A gente caminha, como eu já falei, repetindo anteriormente,
É uma questão multidisciplinar, depende do nutrólogo, do médico, né? Psicólogo, dependendo de como tem pessoas com acima do peso, 100% acima do peso, que não tem como fazer o Zumba. Tem que primeiro procurar outras alternativas para depois começar, até por causa das articulações, né? Então, pessoas com problemas ortopédicos, problemas de coluna, infelizmente, a gente tem que zelar para melhorar, não para piorar. Perfeito, né? Porque senão acaba liberando para participar, mas acaba sendo pior ainda para a saúde. Até para o próprio médico, elas dizem, não estão sentindo nada. Só que elas já estão com a lesão. Sabe que a lesão não é de uma hora para outra que aparece? Fez uma aula de zumba, a professora já não deu aqui, já tirei, pô. Quanto tempo que você tem? Ah, já faz tempo. Mas você não me diz, tal dia. Isso que é importante, a questão da anamnese também. Isso que eu tenho, sabe? Fazer uma avaliação. Mas elas não contam. E aí acaba o quê? Prejudicando elas, elas são obrigadas a contar pra gente. Sim, então, acabam se prejudicando. É onde você pega na mão dele, sabe? Então, por isso que é importante essa questão da anamnese. É, eu costumo fazer com as minhas alunas, né, a gente trabalha nos bairros, mas é, não só porque a gente está trabalhando no bairro, não é num ambiente de academia que a gente não precisa conhecer a sua aluna, sim, né, o seu certo. Aluno. Deve. Então, eu tenho todo lá o registro delas, nível de atividade física, se já praticaram, se não praticaram, se sofreram alguma cirurgia, tem algum problema, né, nos ossos, algum problema que impeça, né, a fazer, porque a gente precisa conhecer. Sim. E é legal, né, você pegar pessoas que já sararam, se curaram do câncer, sabe, nas suas aulas, então você fica assim motivado, sabe? É gratificante, saber, né? Nossa, com certeza. É gratificante. Meninas, infelizmente, já passamos 2 minutos do nosso tempo. Mas tem a Nicole, voou. Mas é, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai encerrar hoje o programa com chave de ouro, né? O Central é com a cadeira, é isso? É... A gente precisa de cadeira também para fazer? Eu digo que vocês levaram sorte hoje. Levaram sorte pela cadeira. Porque a cadeira que a gente precisa usar que no Zumba. Que pena. Ô, Miriam, não tem mais duas lá? A cadeira que a gente usa no Zumba Central, ela tem uma característica. Ela tem que ser uma cadeira que não tenha braço. Posso pegar? Né? Banqueta dá? É, banqueta não pode, não por causa pode. Da altura. Aqui também, por exemplo, a banqueta do estúdio já não é a ideal, por causa da altura, e também ela não tem a questão da segurança para as costas. Então, meu Deus, que pena, poxa pezinhos. Vida. É, olha, eu tentei, eu ia dançar o Zumba Central, mas, infelizmente, por orientação da nossa profissional, vai ficar para a próxima, vai, né? Vai ficar para a próxima. É uma pena, pessoal, o pessoal que está aguardando aí. É, a cadeirinha do churrasco, né? Se pegar lá em cima. Mas, de repente, eu pode fazer um curtinho ali e faz mais uma outra pro Tairone estar dançando, que o pessoal tá querendo. Com certeza. É. Eu creio que você vai aumentar a audiência aí e tal. O pessoal pede, né? Não dá para recusar o pedido do público. Eles querem você, Tairone. O pessoal é bom quer você. A amizade, né? Essa amizade é tudo. Então vamos fazer o seguinte, então. A Nicole vai estar passando um pouquinho pra gente do Zumba Central. E pra finalizar o nosso programa, nós vamos então fazer uma dança nós todos juntos, inclusive com o Dr. Miller lá, que vai sair de trás hoje dos meximentos ali e vai balançar esse cabelo que ele tá deixando crescer. Então com vocês agora, Nicole! Filmado.
bailando Mericocho, Hochi y Güey, Graffy, San Francisco, DJ Joe, Jimmy, Felito Music, Alberto Peralta, DJ Carlos, DJ Hollywood, Matías, Freddy Red. Miller, ven, ven. Are you ready? Por favor, respirem fundo e mandem seus beijos aí, suas considerações. Valeu. Finais. Quem ainda me conhecia, tá aparecendo hoje tarde, né? Então agradeço a oportunidade novamente, né? Repito. E que venha mais um por aí. Tem mais energia. Mais, até tá rolando a apresentação ali. O que seria dessas crianças ali, desses profissionais interessados em nesse movimento que tá lá? Está todo mundo de parabéns. Show, né? Parabéns. Bacana. Muito obrigado, Sandrinha. Nicole. Obrigado pelo convite. Agora já passou o nervosismo. Podemos sorrir. Deixar um beijo então para as minhas alunas que estavam assistindo, para o pessoal da escola, para os meus alunos da escola. As minhas todo dia. Que de vez em quando bate a louca na prof. Hoje, o que nós vamos fazer hoje? Os meus alunos da escola perguntam. Hoje nós vamos dançar zumba. É, todo mundo gosta. Que bacana, então, que legal. Todo mundo que já fez aula comigo ou gostaria de fazer. Deixar um beijo para vocês. Meninas, alunas aí, obrigado pelo carinho, obrigado pelo incentivo. Beijão. É isso aí. Sandrinha, então procura no Face. É, Nicole, como é que tá teu Face, Nicole? É, tá meu nome completo, Nicole Ataíde Salmória, e entre parênteses escrito instrutora de Zumba. Sandra Zumba Zumba, cabelos cacheados. Ah, então se você tem interesse, vai lá no Face, entra em contato com as meninas, olha elas. Cacheado, né, Sandrinha? Ah, Sandrinha, né? É, elas já deixaram o recado, mostraram aqui o tanto que elas conhecem aí dessa modalidade. A gente só tem a parabenizar pelo trabalho de vocês. Obrigada. E com certeza a gente vai fazer um outro programa aí pra nós dançar mais, tá certo? Gostei, espero que vocês tenham gostado, acho que foi bem divertido foi também. Foi bem bacana, foi isso, show. Oportunidade de ser grande, é pra gente, primeira vez, né? Não dói, né? Tranquilo, né? Não dói com nada, certeza. Né? Johnny! Vamos lá, então, de considerações finais. Ainda tivemos mais uma mensagem aqui da Raquel Sagaz. Turma do Copacabana é top. O Ricardo ainda falou, meu Deus. Rosana Freitas, aula de Zumba Central é top. E a Isabel Grayling também está assistindo. É, então vamos às considerações finais. Lembra as meninas que estão realmente de parabéns, que não basta ser somente instrutor ou ser educador físico, mas tem que ter esse clima, essa autoestima. Isso é que faz manter uma aula gostosa e agradável, e com certeza com a quantidade de alunos que vocês têm.
Continue assim, com certeza será sucesso sempre. Parabéns. Obrigada. Olha só, a Johnny falando bonito. Show de bola, faço minhas palavras então. Nossa, do meu amigo Johnny. É, só lembrando aí a Tassiane, seu João, essa galera aí que todo mundo, né, ficou duvidando que a gente ia dançar, né? Dançamos aí, bem, tá aí. Registrado já. Passaram o canto. Olha, tranquilo, meninas? Podemos já começar a dançar lá com vocês? Tranquilo? É, com relação, e tem o Marada lá frequentando? Tem um homem, tem. Dá pra gente ir, então. Até eu digo pros homens que não querem frequentar, frequentem, porque o criador do Zumba foi um homem. Bem lembrado. É um incentivo lá, então, a mais. Bora lá, homens. Então, ó, vamos ficar sarados e vamos começar a fazer Zumba com as meninas aí. Perca a vergonha e vai lá dançar, afinal de contas... Fique sem vergonha. Né? Mais ou menos. Né? Sem vergonha. Ah, agora sim, fechou bem. Sandrinha fechando com chave de ouro. Obrigada. Muito obrigado, minhas amigas. Sandrinha, longos anos de amizade, né? Valeu, Nicole, prazer em conhecê-la agora pessoalmente. Né? E muito obrigado, logicamente, a você que nos acompanhou até agora. Lembrando que este programa vai estar disponível também no canal da Imagem TV do YouTube. Então reveja quantas vezes quiser. É, vale a pena baixar o nosso aplicativo da Imagem TV. Você pode acompanhar todos os programas que só a Imagem TV oferece. São diversos programas com assuntos locais, enfim... Fique muito bem informado, baixe o aplicativo na sua loja de aplicativo Imagem TV Lages, vai lá, é rapidinho, o aplicativo é bem levezinho, não ocupa muito espaço no seu telefone e você pode acompanhar o nosso programa Web Esportes e também todos os outros programas que só a Imagem TV oferece para você, tá certo? Muito obrigado, um beijo a todos e até segunda-feira que vem. Valeu, Zumba! Gente! Valeu, Dele Zumba!